E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos para mais um unboxing de Magic the Gathering, dessa vez um pouquinho atrasado aí com a coleção nova Amon Cat, né, aí com essa temática egípcia e tudo mais. E hoje nós estamos aqui com esse cenário e tudo mais, levemente de Magic, levemente feminino, vocês devem estar pensando, porque a gente tá na casa da Aline, né, então eu tô na casa de uma amiga minha, eu tô em São Paulo, eu não tô no meu quarto. E esse unboxing, ele foi, né, um fornecimento aí da Bazar de Bagdá, então muito obrigado pessoal da Bazar de Bagdá por todos esses produtos aí de Amon Cat, esse é o primeiro deles. Nós vamos abrir o velho aí, Fat Pack, né, que agora é chamado de bundle, tá? Vem um booster a mais e tudo mais. Essa temática que eu acho que essa coleção foi super hypada, né, cara? Tá todo mundo muito animado e tudo mais. E eu também sou uma dessas pessoas que está animado pra abrir isso aqui. Eu nunca abri um booster de Amon Cat, eu vou abrir pela primeira vez. Eu não estudei muito essa coleção, tudo bem? Então por isso que eu estou aqui hoje com o senhor de menor, o senhor Vinícius aí, pra nos ajudar um pouco. Rapaz, isso daqui, será que eu vou conseguir abrir esse negócio? Um canivete, não sei. Não, você tá louco? Anos de unboxing, não é possível que eu não consiga rasgar esse bagulho. Consegui, tô mandando bem, vamos lá. Bom, aqui dentro já temos um. Aqui dentro vai ter um dadinho. Vamos tirar aqui. Opa, aqui tem vários livrinhos, vários livrinhos. Bom, eu vou deixar o conteúdo aqui de lado, pessoal. Vamos tentar mostrar aqui pra vocês. Esse daqui é aquele livrinho, né? O Player's Guide. O que que vem no Player's Guide? Um pouco da lore do jogo, certo? Um pouco da lore do jogo. E aqui mostra, tipo, com uma qualidade infinitamente alta, tá? Muitas artes da coleção e todas as cartas da coleção, tá? Elas vêm aqui. Isso daqui é muito legal de guardar. Eu tô tendo todos, desde quando eu comecei a fazer Magic. E aqui tem, tipo, né? Se destaque entre os dignos, né? Tá aqui de novo, só que dessa vez em inglês. E aqui falando pra você jogar um FNM, colocar uma menina aqui jogando contra o cara na loja. Bem legal a artezinha e tudo mais. E agora nós vamos... Bom, essa caixinha aqui, por que você vai mostrar essa caixinha, Tio Sam? Porque essa caixinha é aquele cenário. Ela abre muito facilmente aqui, cara. E ela tem sempre uma arte muito, muito legal, apesar de ter grudado aqui muito. Vamos lá, vou mostrar pra você. A gente poderia trocar o nosso cenário de hoje por este. Olha que foda. Vai ficar da hora. Mas o anterior também tá legal. Não, vamos fazer esse, vai. Como é o Fat Pack, nós vamos mudar o cenário pra esse, tá? Olha só, rapidamente a gente... Pô, mudou o unboxing, a cara do unboxing. Do nada. Agora nós temos aqui a caixinha do bundle. E nós temos a caixinha que antes era só uma caixinha de papelão. E a tia Carol, dona da Wizards, pra quem não conhece, a Carolina já explicou pra mim que isso daqui é simplesmente pra gente guardar as nossas caixinhas. Então aqui dentro tem essa caixinha aqui. Basicamente pra você guardar. Vem aqui com o símbolo da centelha, né, dos Planeswalkers e tudo mais. E agora vamos pra nossa caixinha do bundle. Busters, muitas coisas, né? Na verdade, nós temos um pacote com... Tokens? Agora vem tokens no bundle? Nossa, que legal, não sabia. Não sabia também. Isso aqui pra mim foi novidade. Agora a gente tem um pacotinho com tokens, tá? Vamos lá, a gente tem esse dadinho super lindo, é azul. É igual do pré-release. É igual do pré-release, esse do bundle, então. Já tô recebendo aqui a informação oficial do senhor de menor. É, muito bonito. E no número 20, como sempre, ele tem aqui o símbolo da coleção, que é a pirâmide aqui, a Amon Cat. Minha unha tá muito feia, mas tudo bem, vocês vão ignorar, vocês vão me ajudar. Vamos lá, nós temos aqui no total 10 boosters, é isso? Vamos deixar aqui de lado aquele livrinho básico, falando as regras básicas de Magic e tudo mais. Quick Reference. Bom, uma referência rápida, né, e tudo mais, com as regras básicas do jogo. Eu acho que isso daqui é muito do beabá, mas pra você que tá aprendendo a jogar, tá aqui, ó, como vencer as partes de um turno e tudo mais. Bem básico. Mas até eu, que, né, até eu, pelo Magic Duel, eu já aprendi muita coisa e tudo mais. Pessoal, peço desculpa um pouco pela qualidade da webcam, porque eu tô sem webcam, na verdade. Eu tô usando uma webcam, aquelas embutidas no notebook, por isso que vocês devem estar vendo aí alguma coisa um pouco mais... torcida e tudo mais, mas aqui eu espero que a qualidade esteja bem legal pra vocês. Eu vou começar abrindo as lentes, cara, porque eu acho foda. Qual que é a diferença disso daqui? Aqui vem lente full art, como vem nessa coleção, mas não são todas, não é isso? É a cada 5 lentes vem uma full art, é isso? Acho que sim, acho que sim. Vamos abrir esse pacotinho de lentes aqui, vão vir 80. Vamos ver quantas lentes full arts vem dentro do bundle. A produção tá vindo aqui me passar um papelzinho, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu nem li ainda, ó. Os tokens são por causa das criaturas com embalsamar. Obrigado, produção! Valeu! Show de bola! Aqui é ao vivo, galera! Ao vivo!
Vamos lá, temos aqui uma floresta, uma planície, uma ilha, com aquela pirâmide do Sr. Kefnet, que eu fiz o desafio do Kefnet e tudo legal. Mais. Vamos lá, vamos passando. Bom, eu vou passar aqui, vai ter todas as artes da coleção, não preciso ficar passando uma por uma. Eu quero chegar nas full arts, agora virou de cabeça pra baixo, que loucura. Vamos lá, provavelmente a mesma e... Tem full art aqui mesmo ou de menor? Opa, chegamos nelas? Começa pela ilha aqui, ó. Vamos lá. Começamos aqui pela ilha, full art, linda arte. Temos esse pântano. Temos essa montanha, que não é... É a montanha, menos montanha, eu acho, que eu já vi em arte de Magic. Essa daqui, tipo, é porque tinha que ter uma carta vermelha, vamos colocar essa arte mesmo. Vambora, essa floresta também tá meio duvidosa. Temos aqui a planície. E aí, elas passam a se repetir. Tá, então é uma arte só, né? As normais têm várias artes diferentes. Não, a full art é uma... Mas a full art é uma só, tudo bem. Bom, eu não contei, fui muito esperto, né? Deveria ter contado, mas eu acho que são 20 mesmo. Vamos só passar aqui rapidão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 lands full arts, tá? Vulgo 5 de cada uma, tá bom? Bom, agora eu vou abrir o token, que é novidade pra mim. A produção já falou que é por conta da nova habilidade aí da coleção, né? Essa nova mecânica, né? Que trouxe aí de embalsamar. Vamos abrir aqui, parece que vem vários tokens. Esses são os mesmos que saem nos boosters também, não é? Isso mesmo, já recebemos um joinha de lá. Vamos lá, temos aqui uma de zumbi. Um desse cara aqui, que é muito louco, ele tem vigilância. Um desse cara aqui, que é tipo o Kefnet pobre. Esse daqui também é outro Kefnet bizarro. Aqui a gente tem o Ketras. Bom, provavelmente eu não conheço as coisas, mas cara, todas as tokens que você precisa aí num jogo básico. Aqui já começou a repetir um pouco. E zumbi, agora tem muitas aqui de zumbi. Zumbi agora é o meta, é isso? É, o meta do T2. Tá fortíssimo, o zumbi frenético. Sim. Do outro lado aqui, aparentemente é diferente, é isso ou não? Acho que sim. Tem... É diferente. São diferentes, né? Cada token, então, serve como duas, né? Na verdade. Então, às vezes você pensa que só tinha... E aqui tem um emblema do Gideon, né? Como sempre. Fortíssimo, né? O Gideon da nova coleção. Será que a gente abre um aqui? Eu ia ficar felizão, mano. Bom, vamos embora que a gente já tá chegando em uns 7 minutos e a galera deve estar assim, putz, isso é um unboxing mesmo? Mas, cara, é porque eu fico aqui me deliciando, velho, com os produtos. Sério, desculpa. Tipo, eu fico me divertindo horrores. Temos aqui a primeira arte do booster da tiazinha aqui, que eu não sei o nome dela. Você sabe o nome dela? Ela é amiga sua? Também não é amiga minha, não. Então, vambora. A gente vai falar sempre das incomuns pra frente, né? Essa coleção tem algum Fatal Push, igual tinha? Não? Só rara mesmo, que muito bate. Muito boa assim, só as raras. Não tem... Tá bom, então vamos lá. Começa aqui com Forsake the Worldly. Compelling Arguments. Temos Treasure. Vamos, que vamos, que vamos. Olha só, chegamos nas incomuns. Synchronized Strike. Faith of Devoted. Temos o Lay Bare the Heart. Essa é boa. Tá jogando? Sim. E nós temos Honored Hydra. No draft seria bom. No draft seria bom? Sim. Bom, custo 6, né, cara? Tipo, criaturinha ali. É da turminha do outro. Uai. Opa! Uai, tirei. Isso é legal. Tirei uma land foil rara. É, que recicla. É muito boa. Canyon Slough? É boa essa? É boa, é boa. Ela recicla, é muito forte. Tipo, você tá fudado de land, você recicla e gera. Entendi. Dá um draw. Ah, então começamos bem, vai. Vou separar Sim, as raras. É boa. Foi um bom draw. É meio caro isso daí ou não? Ah, não sei o valor exatamente. Foil, será? É, foil deve ser um pouco mais caro, com certeza. Vamos que vamos, né? Vamos lá, vamos agora tirar esse tiozinho aqui. Pô, por que eles não colocaram os deuses, né, na frente dos boosters? Sei lá. Tem alguns. Tem, o branco tá ali já, na capa do próximo booster. Já tô vendo ele. Ó, a gente tirou os... Esse aqui é os medalhõezinhos, é isso? É, cada um tem uma cor. Tá, vamos lá. Temos aqui, cara, lindo, né, a arte dessa coleção, velho. A temática dessa coleção eu acho foda. Ó, esse aqui daria um bom playmat, hein? Queria um playmat com a arte dessa carta. Vamos lá, temos Cancel. Coisa de azul, né? Sim. Esse aqui a gente tirou no outro. Pá, pá. Cara, o unboxing do Tio Sam deve ser o pior unboxing de Magic que existe no Brasil. Não é, velho. É porque a gente aqui, a gente abre na sinceridade. Vamos lá, Ronas Monuments. Cara, por que essa carta
ela não é da cor do Ronas, não é verde. Ela é branca? Artefato, artefato é sempre branco, né? Incolor. Tá certo. Me perdoa, viu? Não tá mais aqui quem falou isso. Bom, e essa carta aqui? E essa vibe aqui de carta dividida? Qual que é a moral disso? Ela é a de cima, ou é a de baixo, ou é as duas ao mesmo tempo? É as duas ao mesmo tempo, né? O custo também são iguais, né? Tinha uma regra anterior. Entendi, que... não, mas calma aí. Ou pago branco, né? Duas e um branco, ou eu pago duas e um preto. Isso. Ok. Tá, mas aí eu vou colar no deck, aqui atrás é a mesma coisa. Sim. E eu posso usar as duas, então. Se meu deck for preto e branco, eu posso usar ou esse ou o outro. Não, doutora Aline disse ali que não pra nós. Tá bom. Então eu tenho que escolher uma antes de fazer a minha... Ó a juíza. O que que tá acontecendo? Alguém, por favor, ajuda a gente. Vai, fala. Mudou a mecânica. Ah. Essa mecânica funciona assim. Essa carta que tá em pé, que você consegue ver que ela tá em pé, você pode castar se essa carta estiver na sua mão. Tudo bem. A deitada, o restante dela, você só vai poder castar no cemitério. É. Ela tem uma habilidade aí que diz exatamente isso. Entenderam? Essa daqui é a carta que tá na minha mão. Depois que eu joguei ela, pá, vai pro cemitério. Aí, essa daqui é o efeito que eu caço do cemitério. Tem que estar com esse efeito aqui funcionando. Sim. Obrigado, produção. Valeu. Tamo junto. Boa. Vamos seguindo aqui com o Sr. Grasping Dunes. Eu tirei um bichinho preto aqui, ó. Tá jogando no rolê dos pretos lá do zumbi não, ou não? Zumbis. Acho que não. Não? Não vi. Ah, velho, custa 3, bate 5/4. Era pra ser bom, de hein? Custo é bom. Tá bom. A gente vem aqui. E tem esse rolê aqui. Embalsamado. Que a gente vai entender isso, quem sabe, num futuro. Em breve aí, quando a gente partir pros Magic Duels aí de Amon Cat. Vamos que vamos seguindo. Agora sim temos um deus aqui, deus, ó. Deus branco. Deus branco. Você lembra? Falam que é o mais fraco. É o deus que o André Manente pegou. Eu não lembro o nome dela agora, dessa deusa. Essa carta também é uma carta que eu acho massa, viu? Pra arte de playmatch. Tem uma pegada meio Mulan ela, mas é isso aí. Vamos lá, temos gatinho, temos um tio do mal, galera trabalhando, uma cobrinha, temos um laguinho, coruja voando, olha só, o Goku deu uma porrada pra baixo, o Goku no Dragon Ball era desse jeito, não era? Todo mundo tomava as porradas, era desse rolê aqui. Beleza, começou as incomuns aqui, Visor of Remedies, temos Rizier of Deferment e temos todos os Visors aqui, Angler Drake, e como rara temos o... Trono do Deus Faraó. Isso é bom? Não, jogando. T2 pelo menos não. Tá bom então. Foil. E a minha foil foi uma comunzeira. Ah, é legal. Center's Deliveries. É boa essa comunzinha? Ah, eu acho ok. Ah, eu abri uma boa. Land Full Art. Aí sim, mano. Vai, vamos que vamos. Dessa vez aqui é uma esfinge isso, não é? É tipo aquele rolê do Mestre do Geis. É. Ou essa é o Mestre do Geis. Não, o Mestre do Geis já foi, isso há muito tempo, né? É a história. É, ele já foi. Já foi pro abraço, aquele lá. Vamos lá. Cartinhas, aranha. Que é isso? Um antílope. Ok. Minotauro. Arca de Noé. Cara atirando com a flecha. Escorpião. Temos um tio jogando um poderzinho, Protect. Bone Picker, incomum. Passarinho, não. Exemplar of Strange. Steel Descent. Pô, mas nenhum incomum, não é possível. Você tá miando minhas cartas aqui. Aí, ó. Foi esse aí que a gente abriu. Creators of Mysteries, isso é bom? Isso é bom. É o que tá na capinha. É o que tá na capa do booster, sim. Mas é boa essa criatura? Eu acho boa, é uma Sphinx bem forte. Entendi. Então tá bom. E o nosso terreno foi aqui e a gente ficou sem foil nesse booster. Bom, o que eu fiz foi... Eu não estudei, né? Eu não vi as 10 cartas mais caras da coleção. Ver se a gente ia tirar alguma aqui no booster. Mandei mal. É. Mas tá bom. Tá aberto. Eu ainda tiro alguma. Eu sei que o Gideon é bom, né? O Gideon tá caro. O Gideon é caro. O Gideon é muitos dólares. Ancient Crab. Temos esse Desert Xeradon. Ornery Kudu. Doomed. Oned. Bitter Blade. O medalhão preto. O comum. Lord of the Accursed. Mais uma vez, a mesma que a gente tirou aquela hora. Sim. Temos o crocodilo. E como rara, nós temos o... Ah, eu acho isso muito forte. Bullfront Maw. Essa é caríssima. Eu acho isso muito forte. Sério. Essa carta é cara. Essa carta é cara. Bullfront Maw. E é bonita, hein? Também aqui, ó. Outro playmatch que gostaria de ter, viu? Agora que deu uma focada aí. É azul da Draw, só pode ser bom. Outra arte de playmatch que eu gostaria muito de ter aqui.
Bom, tá levemente sensual, vai, esse bundle até agora. Olha só. Compita com seus amigos, vai. Assista os prós jogando por aí, busca a glória, tudo mais, destaque-se entre os dignos, é isso aí. Vamos partindo pra novamente aqui, a gente vai voltar pra tia no booster. Cara, eu gosto muito de abrir bundle de Magic, sério. Fico mó feliz. E o cheiro das cartas é realmente muito diferente, velho. Nossa. Magma Spray, pô, pouca... Eu tô vendo as coisas de fogo, cara. As coisas vermelhas, elas não tão com muito fogo. Essa foi a primeira que eu vi. Geralmente é cheio daquelas coisas da Chandra, né? Chandra pra cima e pra baixo. Temos aqui Zenith Seeker. Pássaro Bruxo. Temos Sixth Sense. Cara, isso tem que ser bom, não? Uma mana verde. Toda criatura. Um comum. Não? Não rola? Não tá rolando? Tá bom. Decimator Beetle. Tiramos aqui o Heracross. E tiramos o Nerbet, The Worthy. Vamos lá, vamos ler esta carta. Minotauro Guerreiro. Ele tem First Strike. Outros Minotauros que você controla também tem First Strike. Enquanto você tiver menos cartas na mão, seus Minotauros ganham mais 2, mais 0. Ah, legal. Enquanto Nerbet, The Worthy, combat damage to a player, each player discard a card. Quando ele causa dano a um jogador, parece que os dois jogadores têm que descartar uma carta. Né? Criatura lendária, mas ela pode é só rara. Commander. Pode jogar Commander, talvez ela. É um bom comandante, talvez. Entendi. Simpático, achei sensual isso daqui. Vamos lá, aqui no finalzinho a gente não abriu nada, nada, nada. Vamos para os últimos 4 boosters. Temos aqui Minotauro, Gerus, Hecma, Nimbleblade Kenna. Pô, vê essa, aquela carta muito, hein? Aquela vermelha lá. E ela não é boa, é isso? Não, não é. Bom, pessoal aí que tá vendo aí, se passar alguma coisa boa que a gente deixou despercebido, vocês corrigem a gente aí nos comentários, viu? Pelo amor de Deus. Por favor. Manglehorn. Temos aqui o Blood Rage Brawler. Isso eu acho legal. Isso é bom? É 2 manas pra 3. Entre campo você descarta uma carta. Eu acho forte. Entendi. Pros rush, né, da vida? É, pros... é bem porradeiro. Ok. Temos aqui o Honored Crop Captain, que é a da capa do booster também. É, isso. Ok. Ela é também ali dos Mardus, né? Isso. Vermelhinho e branco. E a nossa rara é uma Liliana Mastery. Não? É bom. É um encantamento. Eu acho que encantamento geralmente parece que nunca... É, mais um para os seus zumbis. Mais um para todos os zumbis. Coloca duas criaturas de +2/+2. Ah, é ok. 2 tokens. É, um deck temático de zumbi é forte. Vamos lá, e temos aqui um token de guerreiro. Caramba, esse negócio do... É muito foda esse daqui, mano. Ficou um cenário, a gente montou um cenário do nada aqui pro unboxing. Foi sensacional. Vamos lá. Força Bruta, temos o Gato Sagrado, temos o Cancel, temos o temos o Miasic Mummy, Dune Beetle. Cara, não tirei aquela cobrinha, hein, aquela cobra gato. Não. Aquela cobra gato tá broken? É, forte, eu acho forte. Bom, vamos lá, mais um Vizier, mais um Gale Strike, Tree of Zeal, e como rara nós temos... Glyph Keeper, mais uma esfinge. Essa parece ser muito menos simpática do que a outra, é, hein? A outra é isto a mesma, né? Sei lá. Tá. Deixa eu te falar, geralmente a gente abre uma mítica. A Carol da Devir me explicou isso, que não é uma obrigação o bundle vir com uma mítica. Normalmente vem porque são 10 boosters e vem uma mítica a cada 8. É isso? Sim. Ok, nós estamos nos dois últimos então vamos torcer pra gente não passar esse unboxing aqui sem mítica, porque eu ficaria um pouco chateado. Vamos lá, Winged Shepherd. Temos o Illusory Wrappings, Pathmaker, Might Sleep, para lá. Bonita essa carta também. Temos aqui o Open to Wonder, temos o Embalmer's Tools, Vizier of Trembling Sands, e como rara nós temos o Prepare. Será? Prepare. E depois ela vira um fight. Não. A produção disse não ali. Ela falou não. Que pena.
Vamos pro último booster, então. A fé é a última que morre. Qual que é a carta boa dessa coleção mesmo? É o tal do Gideon? Qual que é a carta mais cara dessa coleção? É o tal do Gideon? Então tá bom. Vou abrir um Gideon aqui. Suave. Easy. Tô fazendo nada. Vamos lá. Death Crop. Já vou até correr pro meu Gideon. Vocês estão duvidando, né? A galera que assiste o vídeo fala assim, ah, que idiota, não abre Gideon nada. Vai tirar sim. Não vou tirar não, vai né? Dar, então tá sim. Bom. Então olha aqui se eu não vou abrir. Hazoref's Monument, Warfar Javeliner, Seraph of the Suns e... Vermelho? Harsh Mentor. Harsh bom. Mentor? É bom Harsh Mentor? Produção tá falando que é bom Harsh Mentor. Carta, é bom ver. Quantos dólares Harsh Mentor? É bom quanto? 5 dólares, 6 dólares. Mas eu fiquei sem carta laranja. Eu preferia ter tirado uma carta laranja do que ter tirado... Pode ser a pior laranja, tem a pior foil, mítica. Não. Não. Uma mítica foil. Ah, que pena. Bom, vamos lá. Vamos fazer o nosso review final aqui do bundle, do que eu tirei. Eu não tirei uma rara daí? Você... Acho que não, hein? Vamos lá. Temos aqui o Harsh Mentor. Glyph Keeper. Liliana's Mastery. Sim, eu esqueci de separar o Prepare. Temos aqui o Nehebet, o é Front Tomorrow, que é bom, bom Creator of Mysteries, Throne of God Pharaoh, talvez jogue, não Plague sei. Belcher, temos o Honored Hydra e esse terreno aqui, foil. Eu achei que é caro. Canyon Slough. Foil. Ah, tomara que seja caro, sabe por quê? É caro, entendeu? O Magic é caro, esse rolê do Magic é caro, então se a gente tivesse divertido com isso daqui, mandou bem pra caramba. 30? 30 reais o terreno? Mas é foil. O foil? Ah, não. Vamos pedir uma pizza. Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse unboxing até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu, pelo menos, sempre me divirto. Gosto muito de fazer esses negocinhos aqui com os produtos de Magic. Vamos tirar o nosso fundo e pronto. Esse é o nosso real fundo aqui dos unboxings. Eu vou tentar abrir outros produtos, tipo os decks iniciais e tudo mais, que vai ser a primeira vez que eu vou abrir na vida. Vamos ver se o senhor de menor aqui me dá uma forcinha nesses rolês, tá bom? É nóis. Espero que você tenha gostado de ter visto esse produto. Se você não tinha conhecido ele ainda, se decidiu aí, te ajudou a decidir a comprar esse produto ou não, eu acho que é uma coisa legal, principalmente para jogadores como eu, entendeu? Alvo casual. Eu acho que é muito bom. Eu gosto muito desse tipo de produto. Toda coleção eu vou lá... Mando um, pelo menos, tá? Um desse aqui, eu sempre compro Fat Pack. Eu acho que é legal, tô dando minha opinião sincera, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Bro Fistless Brothers pra encerrar. Tamo junto, galera. Valeu demais. Got the good old